Fala aí, galerinha, aqui fala que o Kuturo Hitokiri, faz um vídeo pra vocês. Bom, resolvi trazer esse jogo. Eu vou estar jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então, vamos lá. Vamos descobrir como é que ele é. Tá, por enquanto a gente pula. A gente bate. É, barrinha branca de sangue, a verde de vigor. Então nosso objetivo é bem claro, né? Opa! Beleza. Esse jogo é bem naquela vibe também, tá? De Souls-like. Marcador. Ok. Beleza. Tá, então pegamos essa marca. Vamos abrir o inventário. Beleza, o que a gente tem? Tá, nível 1. A gente tá em 500 ali de Yang, PV 300, vigor. Então verde é o vigor. E vamos ter magia também, PM, né? 60. Ali tem os elementais, né? Provavelmente. O que
temos nossa espadita. Isso aqui é o que? Uma lança? Tá. Podemos equipar duas, né? Um elmo. E botas. Beleza. Tem marca, relíquia, presente. O mapa. Tecido de ataduras. Beleza. Quero trocar a arma. Ah, beleza. A gente pode usar as duas. Bem lentazinha essa aqui, hein? Uma bonificação, né? Beleza. Que isso? Dá pra interagir? Ok. Tá. Vamos deixar a Lilith aí. Nosso primeiro NPC, né? Como é que é? Realmente tem a pegada de Souls-like mesmo, tá? Ok. Tem alguma coisa aqui? Não, né? Subir aqui? Ah. Tá trancado. Beleza. Pegamos três ataduras ali. Então a atadura vai ser a nossa cura. Muito bem. Opa. Ih, já começou com os arqueiros. Muito bom. Vamos me curar de novo, né? Porque... aquele arqueiro... tá, daqui já vemos que os monstros dão um respawn. Tá? Beleza.
Deixa eu trocar isso aqui. Ah, aqui tem 36, aqui 96. Espadão, né? Você foi. Bom, até então os comandos tá respondendo bem, né? A arte também tá legalzinha, tá de boa. Opa, traje de caçador. Pera aí. É, mais ou menos 3 de vigor, né? É, só armadura mesmo que não vou mexer. Beleza. Opa, opa. Tá certo. Ok, morremos. Perdemos nossas moedas ali vermelhas, né? A gente vai ter que ir lá buscar. Como todos os likes, né? Foda não ter defesa, hein? Beleza. Beleza. Vamos no curar. Tá, recuperamos. Recuperamos o que nós tínhamos perdido, né? Beleza. Vamos procurar aqui. Tá, então. Nossa magia ali vai enchendo automaticamente, né? Não vai prestar, né? Sabia. Nossa, mano. Isso. Vigor. Isso. Beleza. Tá, aquela barrinha amarela em volta deles ali, eu acredito que seja o vigor deles,
Vou ter espada aqui. Um outro espadão. Então, vou colocar essa aqui primeiro. Tá, eu acredito que isso embaixo, esse verdinho, seja elemental, né? Que seja elemental de vento. Esse aqui tem dois, né? 36, 47. Ah, esse aqui já tá melhor. Dano ali não foi gostoso. Tinha dois. Aí é pra morrer, né? Beleza. Precisamos nos curar urgentemente. Quando que a gente tá? Beleza. Opa! Bela emboscada, hein? O que que a gente pegou aqui? Um outro capacete. Você vai atacar? Parece que não vai atacar não, hein? Tá aqui que a gente pegou. Flocos de Soluna. Isso deve ser pra craftar. O jogo tá rodando até bem fluido. Vixe. Cheio, amigo. Ó, meu filho, você não vai subir isso aí não? Ah, tá. Ué, não tô entendendo não, hein? Por que você não quer pular? Segurar, quer dizer. Olha, ele passa direto pelo negócio. Ó. Aí fica osso, né? Umas coisinhas. Besta dessa aqui, se você fazer isso aí, aí já paia.
Pula, meu filho, sobe a escada, meu filho. Uma luta pra subir uma escada, hein? Tá, voltamos lá embaixo. Cadê o mapa? Nosso recurso tá lá em cima. Aqui não dá pra evoluir, né? Deixa eu ver se sumiu. Não. É. Os monstros dando respawn. Beleza. Morre, carniça. Tá doido. Tá, quando ele fica vermelho ali, a especial, é para a gente fazer o poder mais uma vez. Mano, o que dá raiva em jogo de seus like é isso. A gente dá o golpe no inimigo, o inimigo não sente o golpe e continua batendo na gente. Nossa senhora, troço se eu pegar longe, hein? Bichinho sem noção, hein? Queria ver se tem um golpe pra baixo aqui, mas não tem. É, também não mira. Beleza. Isso. Tá. Esse negócio da escada aqui eu já entendi. Você tem que pular e ir pra frente. Isso. Nossa, meu amigo. Nossa. Esse escudado dele é terrível. Sem sangue você mata a gente. Boss fight, né? É.
Ok, velho servo. Nossa, eu jurava que era boss fight, viu? Ok, lá embaixo. Então a gente descer lá embaixo. Ah, maravilha. Ok, Torre do Vale. Subir de nível e habilidades. Vamos subir de nível. Tá. Ah, agora vamos começar a entender. Tá, essa espadinha é força, destreza. Eu achando que era elemental, né? É, PV, sangue, né? Vitalidade, resistência. Isso aqui é bom, hein? Obrigou, né? Sabedoria, inteligência. Tá, então, inteligência ali. Nós temos 14. Sabedoria. Sabedoria não tem muita coisa, né? Tá, o que, que a gente pode fazer? Eu vou aumentar a resistência. A vitalidade e a força e a inteligência também. Tá. Beleza, vamos a marca. Ah, tá. Então aqui vai ser a mesma coisa que é na fogueira, né? Que a gente vai para evoluir. Então a gente pode trocar as magias. Então, deixa eu ver. Relíquia, a gente não pegou nada. Presente também não pegou nada. E só temos a marca. Então é só esse lugar que a gente pode trocar, né? Ok. Muito bem. A câmera não, a gente não mexe com a câmera nem para cima nem para baixo. Então, isso. Permissa. Estamos mudando aqui, então não é legal. Beleza. Tem que acostumar. Comando trocado aqui. Tá, chave do vale. Nós pegamos, nós pegamos. Beleza. Tá, eu não sei se provavelmente deve ter algum mercador para poder a gente vender, né? Oh, tristeza para pular, viu? É muito difícil esse troço. Olha aí, você passa direto. É, eles podiam arrumar isso aí, né? Meio pai esse aqui, olha. Passar direto pelo negócio. Ó. Meu amigo. Vê se tem cabimento isso. Nossa senhora, que é isso, velho? Pula esse negócio. Ah, doido. Olha, ele. A gente até desiste de pegar o recurso, porque. Olha que caniça. É só segurar na escada, velho. Olha.
Passa direto o negócio. Ó. Brincadeira, hein? Olha. Realmente, a gente tem que pular e segurar pra cima. É uma coisa muito fora de lógica isso. Olha. Aff, desisto. Trem mais sem lógica. Ó. Olha isso. A gente pula, não... Não vai mesmo. Não vai. Ai, que é isso? Ó, larga pra lá. Larga pra lá, que a paciência aqui é pouca, hein? Tá, aqui tá repetindo a mesma coisa. E... Nossa! Tá, tem outra coisa ali, deixa eu ver aqui. O que tem a... Nossa senhora, que é isso? Vira o personagem. É. Que isso, cara. Tá, pelo que eu percebi aqui, quando eles... Mesmo ele estando sem sangue, sem nada, se tiver aquela barrinha amarela, eles ainda vão lutar contra você, né? Porque senão não ia ser um só like, né? Se não tivesse a roubadeira. Olha aí. Olha que mentirada. Encheu a barrinha amarela. Eu não viro o personagem mesmo, né? Não gosto de virar ele. Tá, vamos ver aqui. 42, 37. Tá, é outra coisa que é bom, importante falar. Ah, isso aqui é 73, né? Deixa eu ver essa faquinha aqui. Hum.
Ixi. É. Não adianta. Ele dá essa escudada na gente e a gente não faz nada. A gente fica, basicamente a gente fica paralisado. Tá, deixa eu trocar essa faca aqui. Depois só pra me testar, mas... Tô vendo aqui que não vai adiantar em nada. Deixa eu ver esse aqui. Ok. Ela é legalzinha, mas ela demora muito matar o inimigo, então não é muito bom pra nós não. Vamos voltar pra essa aqui de novo e vamos deixar não tá, esse E aqui galerinha, é porque tá negativo ali nossos status ali, né? Vou deixar nesse. Beleza, deixa eu só me curar aqui. Isso, cachorro chato. Vira o personagem. Nossa. Essa escudada. Nossa, velho. Isso. Isso. Tá. Já entendi o esquema seu. Tá, deixa eu explicar pra vocês. Quando ele golpeia a gente, galerinha, esquece. Vocês vão ficar paralisados e não vão conseguir fazer nada. Enquanto ele não terminar a sequência dele. Deixa eu virar de costa ali. Não vai, né? Beleza? Isso. É um golpe, a gente pode esquecer. Vai ter, não adianta fazer nada. Isso.
Assim? Beleza. Tá, eu tinha pegado a outra. Ela é mais rápida, né? Matar esse cachorro. O cachorro passou direto. Boa. Nossa senhora! Difícil, hein? Essa questão é aquilo que eu falei com vocês. Vocês dão um golpe no inimigo, o inimigo não sente nada. O inimigo não retrocede. Beleza, cura. Beleza. Vamos usar a fonte aqui. Ah, nossa destreza. Então, vamos melhorar nossa destreza aqui. Dá uma vergonha, né? Nossa vigor. Nossa força. Beleza. Tá, deixa eu só ver se tem alguma coisa pra cá. Não tem, né? Certeza que vai ser boss fight. É, boss fight. Bom. Eu tô vendo que tem uma segunda forma. Ih! Claro, apesar da sua. Hã? Opa. Ficou mais rápido, hein? Nossa! Tá indo bem. Isso. Nossa! Não! Não, meu amigo. Por que que você virou o corpo? Sério?
Tá certo. Muito bom. Muito bonito isso. Isso, ó, isso aí que mata a gente de raiva, ó. A gente tá em um lado, o inimigo literalmente. Nossa senhora, que é isso, velho? O inimigo literalmente ele faz tudo pra roubar, né? Ó, já virou o corpo. Nem vou ficar perto desse não, porque. Isso, vira o corpo. Isso. Isso. Isso aí. É osso. Véi, se for mentira, viu? Isso foi mentira que você fez aí. Nossa, bicho mentiroso. Olha aí. Ah, não tem condição não. Essa esquiva. É isso. Rouba mesmo. Morre, peste. Carniça. Ok. Fragmento de Tarnitin. Isso então é relíquia. Beleza. Tá, e dá pra gente melhorar aqui? Melhorar bastante isso aqui.
Beleza. Bom, galera, eu tive que editar o vídeo porque o bichinho ladrão, viu? Outro espadão. Vai gostar de dar espadão a gente. Opa. Pelo menos um de vigor, como sempre, né? Sempre tem alguma coisa negativa. Só arma pesada. Ok. Bom, galera, eu acho que é isso aí, eu acho que deu tempo pra gente tragar o jogo. Joguinho difícil, meus amigos, difícil, viu? Nossa, só arma pesada, cara. Só arma pesada. Esse aqui tem 203, hein? Tá, deixa eu ver essa marreta aqui. É bem lento, né? Bem lentaço. Só tem alguma coisa aqui pra cá? Não. Então, galerinha, o jogo em si é bem da hora, é bem cópia de Dark Souls mesmo. Então é algo que vai fazer a gente morrer muito. Não tem? Não tem. Então, é um jogo que vai testar os seus nervos aí. Mas é um jogo interessante, viu? Bem interessante, a música tá muito boa. Os comandos aqui tá respondendo até bem, tá? É só mesmo aquela questão mesmo de subir essa escada aqui que eu acho uma coisa muito ridícula. Aqui, olha. Se vocês não colocar pra cima, vocês não conseguem subir. Eu achei isso aqui bem ridículo, isso aqui. Mas enfim. Tirando isso. Deixa eu. Quem é isso? Tá.
Então, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Ou não, não deixem de comentar, um tapa aí no like, que isso ajuda muito o nosso canal. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal e dá uma força aí pra nós. Isso. Então é isso aí, galerinha. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, Senki. Falou, até mais e sayonara.